Bom, depois de 3 horas de caminhada, a gente aqui dentro da trilha fazendo um lanchinho, né, dando uma descansada. Chegamos aqui num lugar muito bacana, tem um córrego aqui para pegar água. Vamos abastecer o cantil pra gente continuar a nossa caminhada, né? O dia tá bonito, tá dando sol, pegamos uma chuvinha no começo, mas tá abrindo um dia lindo agora, aí fora. Vou abastecer o cantil também, abastecer o estômago, que nós estamos cansados, né? E vamos seguir viagem. Um abraço.